pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal Explorando o Desconhecido. Meu nome é Alexandre e pessoal, no vídeo de hoje eu vou estar mostrando uma pousada abandonada. Gente, confesso que estou com bastante medo, tá? Bastante medo, não sei quanto tempo que está abandonado. A informação que eu tive é que já está um bom tempo, não estou vendo rastros de nada. Estou com medo de ter cachorro. A sofredora está lá na rua, não sei se vocês vão conseguir ver, ó. Gente, eu estou em choque. Tem um lago maravilhoso ali, ó. Mas eu não vou lá, gente. Se der tudo certo, eu vou lá quando eu descer. Pessoal, já vai deixando o like, se inscrevendo no canal. Se tiver um amigo, conhecido, familiar que goste desse tipo de vídeo, compartilha. Dá bastante trabalho para fazer esses vídeos, pessoal. É bem arriscado, como vocês mesmo me falam, né? Então, toda ajuda que vocês puderem me dar vai ser de bom grado. Vou virar a câmera pra você, pessoal. Aqui, pessoal, cheguei. Olha só. Bem alto. Lugar bem bonito. Tem alguém aí? Nossa. Tem um espelho dentro da casa. Meu reflexo lá. Pensei que tinha uma pessoa lá, gente. Pessoal, vem nesses lugares, não mexo em nada assim, não, nunca levo nada pra mim, tá? Chego com respeito, saio com respeito. Provavelmente não vai dar pra entrar, mas vai dar pra mostrar pra vocês, ó. Aqui é um quarto vazio, com um espelho bem grande ali na parede, ó. Aqui também, não tá dando pra ver muita coisa, mas se tiver uma porta aberta, pessoal, eu entro, tá? Se não tiver, eu não vou entrar. Aqui, pessoal, quem conhece essa flor, olha só que bonito. Ali é uma orquídea bambu. Aqui tem uma quadra. Primeiro vamos ver aqui. Mais um cômodo vazio. Tem alguém aí? Dá licença. Aqui, pessoal. Aqui tem uma quadra engolida pelo mato. É uma pena, né, pessoal? Tanto patrimônio assim tão bonito, com as construções tão bonitas e abandonadas dessa forma, né? Pessoal, quando eu descer, se tudo der certo, eu vou lá mostrar pra vocês a piscina e aquela casinha lá. Tá? Confesso que tô com bastante medo. Ah, pessoal, tá aberta. Que sorte. Mas aqui não. Aqui não tá aberto. Mas olha. Até
uma lareira. Ó, tem um cadeado aqui, ó. Então a luva tá mexendo. Tá. Vou respeitar o lugar. Agora eu vou levar vocês lá naquela casinha. Não sei se tem descida por aqui. Não tem. Eu vou estar voltando e levando vocês lá, pessoal. Aproveitem o vídeo. Aqui uma cesta de basquete. Que pena, né? Gente, eu queria só essa quadra aqui pra mim. Dá pra me fazer uma casa e um belo jardim de suculentas. Bom, por que que eu falei jardim de suculentas, né? É hora da propaganda, pessoal. Gente, para quem tá chegando novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. Meu muito obrigado. E queria dizer para vocês também que eu tenho um canal de suculentas, tá? Vou deixar o link na descrição. Quem se interessar em lá, dá uma olhadinha. Vai ser muito bem-vindo também. Agora eu vou dar uma pausa para o vídeo não ficar muito longo e vou descer, pessoal. Pessoal, falaram que aqui é um hotel, mas eu tô achando muito estranho para ser hotel, porque não tem quarto, só tem essa casa ali, a quadra, e essa parte aqui, que eu acredito que é uma parte de fazer churrasco, tem a piscina, né? Então, vamos ver o que que a gente descobre ali. Aqui, gente, palma. Olha só que coisa linda. Olhada da chuva, tá chovendo bastante hoje. Já tô todo encharcado. Olha meu pé, como que tá molhado. Olha a calça, olha o sapato. Olha. Tudo isso vale a pena para estar trazendo bons conteúdos aí para vocês, né, pessoal? Muita pena para mim, além de eu gostar, tô dividindo esse passeio com vocês. Gente, ali tem uma bica, vou mostrar para vocês. Aqui uma piscina bem funda mesmo. Eu acredito que aqui nesse canto deve dar uns 2,5 metros. Que legal, que pena, né? Tudo tão abandonado assim. Ali tem uma queda de água. Bom, como eu já tô todo molhado, eu vou lhe mostrar para vocês. Bem bacana, né, pessoal? Vou aproveitar até para tirar uma foto aqui. Bom, pessoal, vamos ver o que que tem ali agora. Realmente tem uma churrasqueira nesse canto aqui. Escutei uma moto passar, eu pensei que estava vindo para cá. Aqui tem uma churrasqueira. Isso aqui parece ser... Ai, meu Deus, um gatão aqui. Parece ser colmeia de mel, tá vendo? Aqui a caixa d'água deram um chapisco e pintaram, ficou até bacana.
casinha que provavelmente seria a casinha do gás, né? Para colocar gás. Vamos ver se essa porta aqui está aberta. Então, foi arrombada, ó. Olha aqui, pessoal. Essa porta aqui foi arrombada. Tem alguém aí? Dá licença. Aqui tem um carrinho de mão. E aqui é a sauna. Tem alguém aí? É a sauna. Bom, pessoal, eu já vi tudo. Ali embaixo é o portão. Um lugar muito bonito. É uma pena estar nesse estado de abandono assim, né? Agora eu vou estar indo embora. Vamos ver até se dá para descer por aqui. Para cortar caminho. Ah, tá muito grande, gente. Me molhei todo. Pessoal, desculpem. Eu não tá conseguindo entrar nessas casas. Porque, como eu falei nos vídeos anteriores aí, eu jamais vou forçar uma porta, uma janela, para tá podendo entrar. Tá? Prefiro trazer um conteúdo para vocês mais simples, mas sem estar danificando o patrimônio de ninguém, né? Porque eu não sei o motivo do abandono e jamais eu vou pegar nada em casas nenhumas, nenhuma plantinha que for, tá, pessoal? Do jeito que eu encontro o local, eu vou deixar. Aqui tá a sofredora, que todo vídeo mostra. Tá ali, vai me levar embora agora, são e salvo. Aqui tem um portão também, pessoal, abandonado. Abandonado não, né? Largado. Só que eu entrei ali e não achei nada. Ali não tem nada, aqui tá aberto. Tem um vão aqui, tá vendo? Então não tem cadeado, não tem nada. Eu entrei e não tinha nada. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse humilde vídeo de hoje. Fiquem todos com Deus e até a próxima exploração.